No Absolute Helix Magazine desta semana, fomos conhecer a boutique de beleza Skin Life. A mãe é portuguesa, conhece Portugal bastante bem, mas nunca tinha cá vivido. Durante as nossas férias, o Denis e eu descobri que não existe uma loja, tipo um boutique de beleza, digamos assim, com marcas mais mercado de nicho. É por isso que nós tive a pensar se qual é a maior para abrir uma loja aqui em Portugal. E assim nasceu a boutique de beleza Skin Life, na rua Paiva de Andrada, ao Chiado, em Lisboa, aberta faz em janeiro 2 anos. As marcas aqui, as marcas de nicho, são as marcas, ainda não são muito, não são marcas muito grandes, são as marcas familiares quase. São as marcas, são, por exemplo, famosos, por exemplo, em Holanda ou em França, mas ainda não aqui em Portugal. É por isso que nós dizemos mercado de nicho, só para indicar as marcas, não são marcas grandes, são as marcas muito específicas. Por exemplo, as marcas da França, de marcas de Inglaterra. E na final, quero fazer aqui uma seleção de marcas internacionais. São não só marcas da França, mas marcas de França, da Inglaterra, da Itália. São várias marcas de nicho, mas também vários países também. Eu acho que os clientes gostam de ideia por comprar uma coisa diferente. Obviamente tem uma crise, mas eu acho que hoje em dia as pessoas estão ainda a procurar mais por uma coisa diferente. Há produtos de maquilhagem, de cuidado da pele e de cabelo, perfumes, ambientadores, e o serviço inclui aconselhamento de beleza. Estas marcas, algumas ainda são feitas à mão. Isto obviamente hoje em dia não é muito comum, não é? Estas marcas são pequenas, só também eles não produzem tanto, mas isso não significa que os produtos também são muito mais caros de outras lojas. É só como estas marcas não faz tanto publicidade, ou publicidade pago, e neste caso as marcas ainda são pequenas. Por exemplo, não é só aqui em nossa loja, mas em todo o mundo, este marca só quero ficar na lojas muito específicas. As lojas são mesmo quase um boutique, como esta loja que é também um boutique de beleza. Só este marcas são com qualidade de produção muito alta, mas os preços são quase igual como outras marcas. O primeiro produto que eu vou demonstrar é uma caneta de Elas Faz. Elas Faz é uma maquiadora bastante conhecida no mundo da maquiagem. Esta marca eu acho que é muito interessante, porque a marca só tem canetas. São, por exemplo, batom, sombra em creme, corrector, rímel, tudo em esta forma. Só é muito prático para viajar, mas também os resultados são muito profissional. Segundo produto é uma marca Pay. O nome obviamente é muito estranho, porque Pay aqui significa uma outra coisa, mas Pay neste caso é uma marca de Inglaterra. Aqui é o nosso best-seller, é um óleo de noite para recuperar o seu pele. É um best-seller porque é um produto completamente orgânico. Não temos químicos, é uma coisa verde, digamos assim. Terceiro produto é um perfume da Maison Francisco Dion. É um best-seller porque o perfume, neste caso uma colônia para casa, não é um perfume. Uma colônia bastante leve, fresquinho, mas ainda tem um toque muito, tem um ar chique. Só é uma colônia, fresquinho, leve, mesmo parece, imagino que vocês conseguem cheirar, é mesmo verão, mas ainda tem um ar sofisticado, chique. E geralmente os portugueses gostam disso. O serviço é personalizado e investe numa relação de confiança a longo prazo com o cliente. Aqui não temos obrigatórios nenhum. Pessoas podem ficar aqui completamente à vontade, por beber um café, por tomar um copo de vinho, tudo.
mas é por descobrir um mundo com produtos que ainda não são muito conhecidos. O Dennis Hill estava aqui também por explicar o conceito. O conceito, neste caso, são os produtos diferentes, mas também o tipo de atendimento que nós fazemos é muito personalizado. E ainda por cima, nós temos serviços como sobrancelhas, nós fazemos aqui maquiagem para festas, para noivas. Em vez de a pessoa ter um sentido, eu preciso aqui comprar logo, é quase o contrário. A pessoa pode descobrir a loja, nós preparamos amostras, escolher a pessoa vai voltar, vou experimentar em casa. É uma maneira, especialmente o atendimento, nós tentar fazer um atendimento mais personalizado possível.